Olá, nobres leões. Pessoal, estou no Lago Norte, próximo ao Lago Paranoá, ao lado do Shopping Iguatemi. Essa casa, juntando a área verde e a área privativa, dá 4 mil metros quadrados. Ó, você tem tudo isso aqui. Ó. Dá para trazer a seleção brasileira para jogar bola aqui, fazer festa, evento, casa para ser escritório. A casa tem a Bits, 4 milhões e 500. Ou a locação, eu alugo ela também por 20 mil reais. Barato, né? 20 mil. Casa com 6 quartos, 4 suítes, moderna, platibanda, quadrada. Localização extremamente nobre, tá? Muito bom esse espaço. Olha aí, leões. Começar pelo começo. Ela é a ponta da rua. Moderna. Ao, rapaz, olha quem tá aqui. Tava em Miami, meu amigo Aladino. Aladino é o rei das casas aí no Lago Sul, Lago Norte. Aladino veio abrir aqui pra gente. Casa boa, hein, Aladino? Excelente, cara. Financia mesmo, rapaz? Financia. Dá um sinalzinho baixo aí. Bota no banco. Agora eu achei a locação boa, cara. 20 mil reais. Casarão desse, né? Rapaz. Eu até vou vir pra cá com minha esposa, velho. Mas é porque vai ficar grande, né? Olha aí, pessoal, 20 mil. Quem tá procurando barato mesmo, ó. Olha o tamanho dessa casa. Então já foi reformada, né? Pano aí ripado. Aqui a parede em 3D. Já tem na parte superior da casa essa mega cozinha. Toda reformada também. As bancadas em granito. Cooktop ali. Coifa. Pra cá nós temos uma dispensa de alimentos. Vamos voltar aqui. Eu esqueci de mostrar a garagem. Olha a sala, né? Olha o tamanho. Vou mostrar a garagem. Cabe quantos carros ali, Aladinho? Rapaz, aqui você pode ter praticamente uma agência. Aqueles carros antigos seu de coleção, cabe tudo aqui, cabe, né? Tudo. Rapaz, isso aqui não é uma garagem, não. A cidade... Eu não sei se vai caber os seus, né? Ah, rapaz, os meus... A coleção é muito maior, os meus são humildes aqui, ó. Pessoal, duas Hilux aqui, duas aqui, quatro, seis... Uns 12 carros aqui, né? Cobertos, tá? Cobertos. E pra lá você pode estender. Se quiser colecionar carro. Deixa eu ir pra cá mostrar o quintal. Uma chuvinha que deu, a grama cresce rápido, né? A graminha aqui tem que dar uma parada. Mas olha o tamanho disso aqui, gente. Espaço fenomenal. Deixa eu filmar logo essa lateral. Só pra vocês verem. Ó, tem escadaria de acesso também ali para o lazer. Vamos voltar pra casa? Olha aí. Aqui, ar-condicionado para todo lado. Aqui é uma suíte de apoio ou um escritório, tá? Com ar-condicionado. Armários também. Quem precisar de um quarto no térreo. Tem uma saída aqui também. Espaço muito bom. Ali tem um espelho. Hall de entrada ali com lavabo. Aqui o lavabo. Muito bonito. A casa tem quase 1000 metros, tem uns 800 metros, mas de Habits tem 500 metros no Habits, tá? 500 metros de área construída no Habits. Olhando aqui já dá pra ver que tem 900, 800 a 1000 metros aqui. A gente é bem treinado no olhômetro, mas depois eu pego o documento pra ver. Tá, aqui outra suíte, legal que ela é bem grande, os ar-condicionados... Electrolux, novos também. Total tem uns 6 quartos aí. Suíte são 4. Ó, essa aqui tem a vista panorâmica. Um banheiro muito bom. Duas duchas. Foi toda reformada a casa recentemente. Aqui tem um closet. O espaço aqui avarandado. Olha que linda. Pessoal aí da advocacia, que é uma casa para fazer escritório, é uma casa boa essa aqui. Aí o closet. Roupeiro, armário aqui de corredor. Olha o tanto que é largo os corredores, né? Outra suíte com os armários, ar-condicionado. Bancada em crema marfil. Acesso aqui fácil
ao lazer. Bacana aqui, ó. Outra mega suíte também com acesso à varanda ali ao Lago Paranoá, né? Projeto de iluminação. Os detalhes aí do banheiro. A casa foi recentemente reformada, tá com bons armários, já tá com piso em porcelanato. Isso aqui é um salão de festa, né? O espaço gourmet aqui é praticamente um salão de festas, todo em vidro. Olha o tamanho disso aqui, pessoal. Pessoal, quer uma casa aí para eventos, fazer um mega escritório, uma empresa. Isso aqui para empresa é perfeito, tá? Independente do segmento. Olha aí, tudo com acesso ao lazer. Dois ar-condicionados, eu já dei a volta, né? Olha que legal, banheiro masculino e feminino. Aqui um, aqui outro. Escadaria em granito. É isso, leões. Quem tiver interesse, entre em contato. Um forte abraço.